chegar a equipe de Santo Ângelo. No meio do caminho, o Luiz Henrique. Até de meia-lua, passou pro marcador, ele passou pro Daniel, vai cruzar na ponta esquerda, meter a boca no gol, corta Luiz Henrique. Chega o zagueiro Luiz Henrique da equipe Brasil cruzado. Marcação, bola com o zagueirão Dieter. Luiz Henrique, da equipe do Cruz Alta. Recolheu o pé esquerdo, meteu na boca do gol. Corta Luiz Henrique, o zagueiro da equipe da Ter Cruz Alta.